Sobre o Estádio da Luz, muitas tochas de fumo nesta altura virem do estádio das bancadas do estádio, darem um colorido diferente, e desde que o corpo de Eusébio entrou no estádio até agora, os adeptos nunca mais deixaram de aplaudir. Tal silêncio faz-se escutar de novo, isto também porque há aqui um compasso de espera. O carro funerário já parou aqui junto ao túnel de acesso aos balneários, abriu-se a porta traseira, o caixão vai ser retirado e os funcionários da agência funerária exatamente vão transportar os restos mortais de Eusébio de Silva Ferreira até ao grande círculo, onde está já há muito tempo colocada uma essa funerária. Essa funerária, um suporte em talha dourada que vai ter o corpo de Eusébio durante alguns minutos para aquilo que será realmente o último grande adeus de Pantera Negra ao estádio do Sport Lisboa e Benfica. 12 braços pegaram na urna de Eusébio e o público, o 12º jogador, aplaude do estádio inteiro a entrada até ao centro do relvado dos restos mortais de Eusébio da Silva Ferreira. Momentos de grande intensidade no Estádio da Luz, como sucederão Lisboa fora, caminho da próxima homenagem na capital que o acolheu. Ainda no início da década de 60, e onde já recebia a primeira distinção, a medalha de prata da Ordem do Infante Dom Henrique em 1966, reconhecendo unanimemente tudo o que já tinha feito até então por Portugal. João Pedro, passo a olhar pelo camarote presidencial e vejo a esposa de Eusébio Silva Ferreira, Flora, a não conseguir conter também a emoção. Ela que chora nesta altura, não consegue aplaudir. Ela que está aí entre Luís Filipe Vieira e também o presidente da Liga de Clubes, todos a aplaudirem. Vejo, no entanto, a emoção estampada no rosto de Flora, mulher de Eusébio, no momento em que o caixão do seu marido é colocado precisamente no grande círculo. E ouve-se o hino do Benfica. Do Benfica com o seu canto, foi a final mais ao Benfica que deu títulos, foi Diago ao Peito, conquistou 11 títulos de campeão nacional, uma taça dos campeões, 4 taças de Portugal. Ele que foi 7 vezes o melhor marcador do campeonato e por 2 recebeu a bota de ouro de melhor marcador europeu
na galeria dos troféus, destacando a Bola de Ouro para melhor jogador europeu em 1965, mas foi de tantos mais, Eusébio da Silva Ferreira, nos golos que marcou até no campeonato norte-americano em Toronto, nas camisolas do Beira-Mar e do União de Tomar, que também vestiu depois de John Mortimer não ter encontrado forma de lhe encontrar lugar para terminar a carreira no Sport Lisboa e Benfica, que hoje, claro, domina a cerimónia de despedida e cujas cores enverga até ao momento final no centro do relvado do Estádio da Luz, onde de novo é pegado por 12 braços. É, e esses 12 braços que vão levar de novo os restos mortais de Eusébio, a urna, até ao carro que está estacionado aqui junto ao túnel de acesso aos balneários, para o que resta desta volta final. O último grande desejo de Eusébio, que era de se despedir dos seus adeptos, dos seus fãs, precisamente no estádio do Clube do Coração, Sport Lisboa e Benfica. É essa volta que agora vai ser completada para depois começar o cortejo fúnebre pelas principais ruas de Lisboa. Mas realmente, João Pedro, fica essa imagem para nós, que temos a possibilidade de estar aqui e levar até todo o mundo as imagens sonoras e as imagens das câmaras da RTP. Fica realmente esse momento único, foi o momento em que os adeptos aplaudiram em pé e continuam a aplaudir. Vejo lenços brancos a despedirem-se de Eusébio nas bancadas, momento de carga emocional elevadíssima, como nunca tínhamos visto realmente num estádio de futebol. Herói de tanta gente, de facto, este que nasceu para o mundo e para a bola no bairro da Mafalala, nos arredores de Maputo. Um momento de emoção forte em Portugal, no mundo e em Moçambique, claro, nessa terra que ainda hoje alberga o campo arenoso e simples, que permanece hoje tão frugal como nesse início, como o bairro, como as gentes, como as vidas dos que lá vivem ainda. E seguramente, se a televisão encontrarem, estão também um pouco no Estádio da Luz. Gritos de Eusébio, gritos de Benfica e um aplauso que não para a toda a volta do estádio. E nisso, desta vez, são unânimes, e é tão raro que isso aconteça num estádio, a equipa principal e os seus adeptos. A bandeira do Benfica em cima do caixão, estão também ali preparados para ser colocados exatamente por cima da urna com os restos mortais de Eusébio, uma bandeira da Federação e uma fotografia exatamente com o Pantera Negra, estão colocadas na mão de uma funcionária da agência funerária, e vai ser colocado também então essa fotografia de Eusébio precisamente por cima do caixão, mal ele seja acomodado no interior do carro, o que vai acontecer agora, ou seja, uma bandeira da Federação e também da tal fotografia que desejaram colocar em cima do caixão. Horas e 50 minutos e a portuguesa soou em homenagem a Eusébio no Estádio da Luz. Ou então não são 13 horas e 50 minutos, porque no mundo são horas diferentes e por este momento quase que como que o tempo parou aqui. E realmente, olhando para as bancadas, João Pedro, dá para perceber que muitas pessoas não conseguem realmente conter as emoções, lágrimas a correr pelo rosto de muitos adeptos, de muitos anónimos que fizeram realmente questão de aqui se virem despedir pela última vez de Eusébio. Obrigado, Thank you.
são momentos em que a mais simples das imagens ganha uma carga intensa, com a viatura que transporta os restos mortais de Eusébio a parar por momentos junto à claque do Benfica, a recolher cascóis que leva sobre si nesta última homenagem do estádio que o viu jogar, que o viu brilhar, mas não jogar. E é com o suporte de vídeo, com golos fantásticos e com uma música arrepiante que os adeptos vão despedindo de Eusébio nesta última volta. Nos dois ecrãs gigantes do estádio estão a ser exibidos vários dos golos da história do futebol português, da história da vida de Eusébio da Silva Ferreira, e realmente com uma música, como disse, muito forte, que toca ao coração de todos. É assim que os adeptos vão despedindo. Alguns lançam objetos, lançam cascóis, lançam bandeiras para cima do carro, querem que o seu cascol, a sua bandeira, vá na última viagem de Eusébio no Estádio da Luz até à saída do estádio. Estreou-se pelo Benfica a 23 de maio de 61, frente ao Atlético, num jogo a feijões, como lhe chamam. O Benfica venceu por 4-2, 3 golos de Eusébio, logo aí, num jogo não oficial. Foram os primeiros 3 golos de Eusébio de uma carreira recheada deles. 412 golos pelo Benfica em Portugal, 15 épocas de águia ao peito, e é apenas um pequeno detalhe de uma carreira. Também pode ser feito por 589 jogos, 543 golos em jogos oficiais. Últimos metros nesta viagem pelo Estádio da Luz.